Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre Nubank Ultravioleta Metal Mastercard Black XP Visa Infinity sem anuidade. É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Meus amigos, minhas amigas, muito pedido aqui no canal para que eu fizesse uma comparação entre o XP Visa Infinity e o Mastercard Black do Nubank. Logicamente que esse aqui é um cartão Gold, eu estou apenas ilustrando a marca Nubank aqui na mesa, mas nós iremos falar deste cartão aqui, o Ultravioleta Mastercard Black do Nubank, contra o XP Visa Infinity da corretora do Banco Digital XP, que anunciou agora o cartão mais fácil do Brasil em tê-lo, o Visa Infinity. Vamos começar então pelo Nubank Mastercard Black Ultravioleta de metal. O primeiro metal feito pela bandeira Mastercard Black e trazida pelo Nubank. Vamos conhecer um pouquinho sobre o Nubank, então, Ultravioleta. O cartão tem anuidade de 12 parcelas de R$ 49,00 mensais. No entanto, você pode ficar livre da anuidade do cartão Mega Ultravioleta do Nubank, feito de metal. Gastando R$ 5.000 por mês, você isenta a anuidade deste cartão. Ou ainda, se você investir R$ 150.000 no Nubank ou no Nuinvest, você isenta a anuidade enquanto 150 mil estiver dentro do aplicativo, dentro da carteira digital do Nubank Investimentos, tá certo? O diferencial do Mastercard Black do Nubank é que você tem aí 1% de cashback em todas as suas compras feitas com o cartão metal Mastercard Black. E esse 1% de compra que você faz com o Black do Nubank, ele pode se transformar em 200% do CDI, mantendo o dinheiro investido com o Nubank. Ou seja, o cashback cai na conta do Nubank e se transforma em 200% CDI. Este é o maior diferencial do cartão. 1%, o dinheiro se mantém na conta do Nubank, ou seja, se transforma em 200% CDI enquanto o dinheiro estiver com o Nubank do seu cashback usado pelo cartão Black. E logicamente que o cashback nunca expira junto ao Nubank. O legal desse cartão do Nubank é que ele é um cartão feito de metal, então muito bonito, o design do cartão é lindíssimo, né? Realmente os clientes do Nubank devem estar atrás desse cartão, mesmo sabendo que tem anuidade, e aqueles que não vão gastar os 5 mil por mês ou não vai investir os 150 mil reais, vai pagar então a anuidade 12 parcelas de R$ 49,00. Agora vamos conhecer os benefícios que o cartão tem pela bandeira Mastercard Black. Veja, o cartão não tem acesso à sala VIP grátis pelo programa Lounge Key. Todos os acessos do Lounge Key são pagos US$ 32 usando o cartão do Nubank. No entanto, o cartão te dá grátis acesso à sala VIP da Mastercard Black 1 e Mastercard Black 2 Express no aeroporto de Guarulhos. Lembrando que você pode levar até 3 convidados usando o cartão do Nubank, no entanto, os convidados irão pagar R$ 130,00 por acesso, limitado no máximo a 3 convidados. O titular entra grátis com o cartão Mastercard Black. Sala VIP Lounge Key, os acessos são pagos. Sala VIP Guarulhos, totalmente gratuito para clientes que têm o cartão Black. Seguro de viagem, seguro médico, Global Service, seguro de automóveis, cancelamento de viagem, perda de bagagem, concierge, Boingo Wi-Fi, Price Cities, ofertas internacionais, proteção de compra, seguro garantia estendida original, roubo em caixas eletrônicos e surpreenda a Mastercard. Estes são os benefícios que o Mastercard Black Ultravioleta do Nubank tem para você. Agora vamos conhecer o Visa Infinity da XP. A XP tinha lançado este cartão em meados de março de 2021, onde, para adquirir o cartão, você era necessário ter um investimento com a XP a partir de R$ 50 mil para conseguir o Visa Infinity da XP. Agora, em dezembro, em meados do dia 6 de dezembro, a XP anunciou que, para ter o cartão XP Visa Infinity, os investidores a partir de R$ 5 mil, é isso que você ouviu. Você não ouviu errado, não. É R$ 5 mil
já pode adquirir o cartão Visa Infinity da XP, dando a XP o cartão mais fácil de conseguir na modalidade alta renda Visa Infinity a partir de R$5.000. Leandro, vamos conhecer então um pouquinho sobre o XP Visa Infinity. Para adquirir o cartão XP Visa Infinity, você precisa abrir uma conta com a corretora XP, Banco Digital XP, que se transformou agora. Você investindo R$5.000, por exemplo, num CDB da XP, promocional ou não, que tem aí junto à corretora, você espera até 10 dias úteis para que abra a solicitação no seu aplicativo. E assim, você solicita o cartão da XP. O cartão é totalmente gratuito, você não paga anuidade nenhuma, não precisa fazer compras mensais, não precisa de gastos mensais para isentar o cartão, uma vez que o cartão é isento para sempre da anuidade. Até 6 cartões adicionais totalmente grátis também junto ao Visa Infinity da XP. Todas as compras que você faz com o cartão XP, você ganha 1% de cashback. E o dinheiro parado no sistema de investback da XP, ele vai aumentando a rentabilidade conforme o período que você mantém o dinheiro com a XP. Ou seja, o dinheiro parado na XP, ele vai aumentando conforme o período que você mantém o dinheiro parado em investback junto ao programa de investimentos da XP, tá certo? Por não ter anuidade, não tem gastos mensais, então acaba sendo um atrativo para os investidores da XP. O limite atrelado ao cartão de crédito é através do investimento que você faz, ou seja, 84% mais ou menos se transforma em limite através do seu investimento. Ou seja, o limite que tem neste cartão, teoricamente, é o seu investimento que você fez. No entanto, apenas um percentual se transforma em limite. 84% daquele valor que você investiu, você tem em limite no cartão de crédito, certo? Vamos conhecer os benefícios que o cartão tem? O cartão não te dá nenhum acesso à sala VIP do programa Lounge Key grátis. No entanto, em algumas campanhas que a XP fez, ela estava liberando o acesso grátis para alguns clientes e esses clientes ganhavam o acesso através de cashback de volta na fatura. Então, eu não estou me referindo a essas promoções, eu estou me referindo ao que é o cartão normal, onde não existe acesso grátis na sala VIP do programa Lounge Key. Ok? Vamos aos benefícios pela bandeira Visa. Veja, sala VIP Lounge Key, nenhum acesso é grátis, no entanto, você pode entrar na sala VIP Lounge Key pagando $32. Concierge, Visa Luxury Hotel. Veículo de locadora, perda ou roubo de bagagem. Serviço de assistência em viagem. Emergência médica internacional. Digital Doctor, atraso de bagagem, atraso de embarque, perda de conexão aérea, proteção de compra, proteção de preço, saque emergencial, cartão emergencial, cancelamento de viagem, garantia estendida original. Estes são alguns dos benefícios que o Visa Infinity da XP tem para você. Leandro, comparando então os dois cartões, qual é melhor? Como vocês viram, a nota, o cartão Black do Nubank Ultravioleta cobra R$ 49,00 por anuidade. O da XP não cobra nada. O cartão do Nubank não te dá nenhum cartão adicional neste momento que estamos gravando o vídeo. O da XP te dá 6 cartões inteiramente grátis, dando aos adicionais os mesmos benefícios que a bandeira Visa Infinity tem para o titular. Tem também para os adicionais. O do Nubank não tem adicional. O do Nubank rende 1% de cashback, o da XP também rende 1% de cashback. Quanto mais tempo o dinheiro na conta da XP no sistema Investback, ele vai rendendo mais, o do Nubank rende 200% do CDI. O do Nubank te dá acesso apenas ao titular, à sala VIP grátis da Mastercard Black 1 e 2. O da XP não te dá nenhum acesso grátis a nenhuma sala VIP. Todos os acessos são pagos, com exceção dos clientes que tiveram promoção com acesso grátis no Lounge Key. No entanto, o acesso grátis no Nubank é pela bandeira Mastercard Black e não em si pelo cartão. Mas nós estamos listando aqui o que tem de bom no cartão Black e o que tem de bom no cartão Infinity. Então, neste caso, pelo cartão do Nubank te dar pelo menos o acesso ao titular grátis na sala Mastercard Black, o Nubank ganharia do da XP, que não te daria nenhum acesso grátis na sala VIP. Tá? Ambos, para acessar o Lounge Key, teriam que pagar $32. O diferencial da Mastercard Black em benefícios, o diferencial que tem pelo Visa Infinity. E aí, quando você compara os dois cartões, um, eu tenho que gastar R$5.000 de gastos mensais para não pagar anuidade, ou investir R$150.000 para isentar a anuidade.
o da XP. A partir de R$5.000, você já adquire o cartão da XP Visa Infinity e não precisa gastar nada para ficar livre da anuidade. O cashback de 1% é o mesmo que o do Nubank, ou seja, o da XP, custo-benefício é melhor do XP. Gostaram da comparação que eu trouxe para vocês referente aos cartões? Além disso, você pode ter 6 cartões adicionais totalmente gratuitos com os benefícios do Visa Infinity também para os adicionais. E os adicionais usando o cartão aumenta o potencial do cashback. 1% em todas as compras que serão feitas pelos seus adicionais vão cair aí no seu programa de investback da XP. Gostaram? Aqui no canal Cartões de Crédito Alta Renda tem aí para vocês a comparação do XP Visa Infinity e o Mastercard Black Ultravioleta do Nubank aqui no nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Vamos para os abraços então? Carlos de Oliveira, um grande abraço. Matias Bastos, um grande abraço. André Santos, um grande abraço. Edson Costa, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.